Bom, pessoal, essa é a nossa penúltima aula do curso. A gente vai discutir hoje questões relacionadas à justiça de transição. Eu vou explicar para vocês o que é esse conceito, por que ele é tão importante para direitos humanos. E a gente vai ver uma série de casos, né, onde esse tipo de justiça foi aplicado, particularmente na Argentina, na África do Sul, no Chile, na América Latina e África, né? E quais são as implicações disso para o Brasil? O Brasil chega aos processos de justiça de transição bastante atrasado, né? Demorou muito para entrar nessa seara, e isso tem consequências até hoje, né? A gente vai ver um pouco por quê. Bom, primeiro vamos começar com essa explicação do conceito, né? A justiça de transição são processos judiciais e políticos para lidar com situações em que houve uma transição de ditadura para democracia, ou então de uma situação de guerra, de conflito armado, para uma negociação de paz. Então, como é que se faz essa transição, né, de um momento de maior violência política, para um momento mais estável, para um momento mais pacífico? Então, a transição diz respeito exatamente a isso. O pilar da justiça de transição é a ideia de que tem que haver algum tipo de ação relacionada às graves violações de direitos humanos que aconteceram nesse período de exceção, que essas violações não podem passar desapercebidas, né? Que de alguma maneira elas têm que ser encaradas com um processo judicial, com uma série de testemunhos, né, que não se pode fingir que elas não aconteceram. E esse tipo de mecanismo de justiça de transição é algo ainda bastante recente. Os processos que eu vou discutir com vocês aconteceram todos a partir dos anos 70, ou principalmente da década de 80, né, e, sobretudo, em países da América Latina e da África. Já, Maurício, na Segunda Guerra Mundial, o Tribunal de Nuremberg, o Tribunal de Tóquio, que a gente viu em outras aulas, será que eles não eram também algum tipo de justiça de transição? Disse, olha, eles até tinham alguns elementos em comum com esses processos contemporâneos. A gente pode encarar Nuremberg ou Tóquio como um precursor para o que veio depois. Mas os processos atuais, eles são muito mais abrangentes do que foram aqueles ali dos anos 40. Eles dão muito mais valor à memória, eles dão muito mais valor ao testemunho individual, à construção de memoriais. Quer dizer, tem uma pegada mais educativa, tem uma pegada mais voltada para direitos humanos, né? Que está em contraste com aquilo que aconteceu no passado. É um desdobramento, né? Um aprofundamento desses processos que se iniciaram ali, lá no pós-guerra, né? E é interessante para nós também aqui no Brasil, porque em grande medida a América Latina foi muito inovadora na área de justiça de transição. Muita coisa importante que aconteceu nesse período, né, veio exatamente do que estava vendo em países como a Argentina, o Chile, o Peru, e que acabaram entrando também aqui no próprio Brasil. A Comissão da Verdade do Brasil, na década de 2010, né, ela é um desdobramento também dessas comissões da verdade lá dos anos 70. A diferença é que nós demoramos muito para fazer essa comissão, por razões que a gente vai discutir ao longo da aula. Bom, vamos começar com a ideia das comissões da verdade, não? Que é um elemento muito importante desses processos contemporâneos de justiça de transição. O primeiro caso em que houve uma comissão da verdade foi em Uganda, na África. Mas é um caso muito atípico. Ele aconteceu em 1974, durante um regime autoritário, durante a ditadura do Idi Amin. O Amin era um militar do exército de Uganda que tinha tido uma ascensão meteórica, né, quando o país se tornou independente, e acabou dando um golpe, assumindo o poder em Uganda, e fez uma ditadura terrível, matou e perseguiu milhares de pessoas, né? Tem um filme bem interessante sobre a ditadura dele,
chamado O Último Rei da Escócia. Recomendo para quem quiser ter ali um pouco a noção do que foi esse governo dele, né? Mas, num certo momento, ele montou uma comissão da verdade para investigar os crimes que ele mesmo tinha cometido. Aquilo foi feito como um gesto para tentar apaziguar a oposição, né? Para tentar fazer um teatro ali de que ele estava se importando com aquilo. Mas, apesar aí dessa óbvia impossibilidade de levar adiante alguma coisa, simbolicamente, politicamente, foi importante e meio que lançou essa ideia no ar, né? Assim, que comissões desse tipo poderiam desempenhar um papel importante. Mas a primeira que vai ter realmente uma relevância do ponto de vista internacional vai ser a Comissão da Verdade da Argentina, em 1983. Então, vamos lá. A de Uganda tinha acontecido no meio de uma ditadura. Então, é claro que qualquer coisa que ela fosse fazer ficaria ali muito fragilizada. A da Argentina acontece quando a ditadura termina. A ditadura argentina foi à guerra nas Malvinas, perdeu aquele combate, e o resultado ali foi uma crise política, foi uma transição política, em que a gente vai ter a democratização do país, né? E quando a Argentina voltou a ser uma democracia, em 83, uma das primeiras medidas do novo governo foi criar uma Comissão da Verdade. E essa comissão juntou uma série de representantes da sociedade civil para investigar as violações de direitos humanos cometidas durante a ditadura militar da Argentina, que foi de 76 até 83. E não necessariamente essas pessoas eram advogadas ou pessoas do sistema de justiça, né? Por exemplo, a Comissão da Verdade da Argentina foi presidida por um escritor, pelo Ernesto Sábato, que era um escritor muito bom, muito famoso, muito conhecido na Argentina, e que tinha um prestígio na sociedade, né? Por conta ali da sua carreira intelectual, da sua trajetória artística, né? Então, ele não era necessariamente uma pessoa ligada ao mundo da política, ao mundo do judiciário, mas isso dava para ele também uma legitimidade muito grande com a sociedade. E essa comissão argentina, ela acabou sendo a que realmente lançou as bases, né, para fazer uma série de outras comissões em vários outros países, né? Porque ela foi muito bem feita. Ela fez um trabalho muito sólido de ouvir testemunhos, né, de recolher depoimentos, de visitar os lugares que tinham sido centros de tortura, né? Então, ela criou um modelo que depois muitas outras comissões fizeram mundo afora. Quer dizer, de 83 para cá, a gente já teve dezenas de comissões, alguma coisa em torno aí de 40 comissões mundo afora, principalmente na América Latina e na África, né? Foram as duas regiões onde esse tipo de comissão mais ocorreu. E ela acabou inspirando também uma série de comissões semelhantes que não tiveram um âmbito nacional, né? Mas que também exerceram esse papel de investigação. Então, por exemplo, no Brasil, na década passada, a gente teve muito dessas comissões num plano local, comissões estaduais, comissões no âmbito de uma cidade. Até comissões, por exemplo, dentro de universidades. A UFRJ teve uma comissão da verdade para apurar o que tinha ocorrido durante a ditadura. E nos Estados Unidos, esse tipo de comissão da sociedade civil, né, não ligada ao governo, tem sido muito importante dentro das universidades, sobretudo para se investigar, né, as relações das universidades americanas com o tráfico de escravizados, com a escravidão de maneira geral. Então, coisas que aconteceram no século XVIII, XVII, XIX, né? Uma história mais distante de nós, mas que essas comissões têm feito também um trabalho importante de pesquisa e basicamente mostrando como muitas universidades importantes nos Estados Unidos, né, têm as suas origens ligadas diretamente, né, nessa exploração dos escravizados, nessa exploração da escravidão, como tudo isso ali está muito relacionado ao modo como a comunidade científica nos Estados Unidos se desenvolveu, né? Então, quer dizer, essa ideia da Comissão da Verdade, esse conceito, né, que vem ali dos anos 70, ele tem se mostrado muito eficaz. De alguma maneira, ele está falando
está se comunicando com demandas importantes que estão acontecendo ali em várias sociedades, em várias partes ali do planeta, não? E acho que isso tem muito a ver com o momento histórico que a gente está vivendo nessas últimas décadas, né? Que é uma valorização muito grande da memória, uma valorização muito grande da história pessoal, do testemunho individual. Então, tudo isso encaixa bem, né, com esse tipo de atividade das comissões. Então, há uma acadêmica argentina, Beatriz Sarlo, que ela diz que nós estamos vivendo uma era da memória, né, pela importância que todo esse tema tem ganhado em vários países. E eu tendo a concordar com ela, né, acho que é uma boa descrição para entender essa valorização. E, bom, como é que funcionam essas comissões da verdade? Elas estão muito ligadas na ideia do testemunho público, na ideia da memória. Então, elas realizam audiências e nessas audiências as pessoas vão e contam publicamente as suas histórias. Contam como elas foram presas, como elas foram torturadas, como que seus entes queridos foram sequestrados pela polícia, né? Em geral, são atrocidades desse tipo. E essas audiências, com muita frequência, elas são transmitidas por rádio, por televisão, pelos jornais. Então, elas ganham uma dimensão pública muito forte. Né? No slide, eu coloquei uma foto da Comissão da Verdade na África do Sul, né? Que aconteceu nos anos 90, quando acabou o apartheid na África do Sul e quando o país se tornou uma democracia. Né? E ela foi uma comissão também muito importante em todo esse processo. Né? O presidente dela foi esse homem que está vestindo uma roupa roxa, né? Que é o arcebispo Desmond Tutu, pois até ganhou o Prêmio Nobel da Paz. Né? Uma pessoa também de uma relevância internacional, política gigantesca. Né? E na África do Sul houve uma ênfase muito grande na ideia de reconciliação, que a comissão deveria se dedicar não só à verdade, mas também à reconciliação, né? Também a promover ali um entendimento, também ali a promover uma conversa, um diálogo, né? Então, imaginem o que que significava, por exemplo, né, para aquelas pessoas muito pobres da África do Sul, pessoas negras, moradoras da zona rural, com toda uma história ali de discriminação, com toda uma história ali de ter sofrido essas perseguições, né? Poder falar em público sobre aquilo que tinha acontecido durante o período da apartheid. E ter a sua palavra valorizada, ter a sua palavra respeitada, né? Ver que tinham ali autoridades que estavam interessadas no que elas tinham para contar. O impacto humano, emocional, psicológico disso é muito grande, né? Isso é uma variação ali expressiva com relação àquele mundo do autoritarismo, do silêncio, que aquelas pessoas tinham enfrentado em épocas anteriores. Então, tem um simbolismo aí que é muito importante, né? Que é muito forte. Bem, a gente tem aí também, né, toda a relevância do que foram essas transmissões pela televisão ou pela rádio. Quer dizer, se tem num certo momento da semana as pessoas sintonizando ali o seu aparelho de TV, o seu aparelho de rádio, para poder ouvir o que que estava acontecendo, né? Poder ouvir essas histórias, poder, né, acompanhar tudo isso. Então, isso cria um debate público sobre aquele período autoritário, sobre aquele período de conflito, que é muito importante, porque os livros de história, né, os livros que realmente vão contar, né, tudo aquilo que tinha se passado, eles são acessíveis para uma população, na verdade, muito menor, né? Vai ser ali um grupo de intelectuais, vai ser ali um grupo de pessoas mais, né, com um nível educacional maior, que realmente vão ler esses livros, né? Mas não a população como um todo. Então, é uma diferença, é alguma coisa ali que faz que tem um impacto grande, né? E, bem, tem um filme muito bonito sobre a Comissão da África do Sul, que, a meu juízo, é o melhor filme sobre uma Comissão da Verdade. E eu recomendo muito para vocês. É um filme que se chama Em Minha Terra, em português.
O título original em inglês é Country of My School, né? O país do meu do meu crânio. E esse filme conta a história de dois jornalistas que estão cobrindo os trabalhos da Comissão da Verdade na África do Sul e a maneira como eles vão reagindo a esses trabalhos da comissão, né? Então, um dos jornalistas é interpretado pelo Samuel Jackson, né, o ator americano. Ele interpreta um jornalista americano negro que no início é muito cético do trabalho da comissão. E a outra jornalista é a atriz francesa Juliette Binoche, que interpreta uma jornalista sul-africana, branca, que acredita muito no trabalho da comissão. Ela está ali muito engajada e muito envolvida naquele processo de verdade, reconciliação. Ainda que ao longo dessa atividade da comissão, ela vai acabar descobrindo coisas muito dolorosas, não só sobre o país dela, mas sobre a própria história da família dela. É muito interessante, assim, como é que eles vão se modificando as suas atitudes à medida ali que a comissão vai atuando. E podem ser trabalhos que duram muito tempo, né? Essas comissões às vezes se reúnem durante vários anos, como foi o caso da África do Sul, ou como vários meses, como foi o caso da comissão da Argentina. E na Argentina, essa comissão da verdade publicou um relatório chamado Nunca Mais, que virou um best-seller. Esse relatório foi lançado como um livro, as pessoas podiam ir numa livraria e comprar. E era um relatório ali resumindo, né, tudo aquilo que as pessoas tinham dito nos testemunhos, nos depoimentos. Então teve um impacto muito grande, muito forte, né? Mudou ali o debate público na Argentina. E bom, além desses trabalhos das comissões, a gente tem também os trabalhos dos julgamentos, né? A gente tem ali, em muitos casos, as comissões sendo a base para processos judiciais, para julgamentos envolvendo os agentes do Estado que cometeram graves violações de direitos humanos. Então, novamente, deixa eu usar o caso da Argentina como exemplo. Esse informe da comissão serviu de base para o trabalho dos promotores, para o trabalho, né, do Ministério Público, para poder depois indiciar vários militares, vários policiais, por violações de direitos humanos cometidas durante a ditadura. E, a partir da década de 2000, esses processos acabaram sendo muito fortalecidos, porque eles incorporaram instrumentos do direito internacional. Eles acabaram ali incorporando elementos daqueles tribunais internacionais que a gente viu em outras aulas, né? O Tribunal Penal Internacional, por exemplo, toda a ideia de crimes contra a humanidade, todos aqueles estatutos, né, que passaram a fazer parte do direito global e que foram aplicados por esse tipo de instituição, né? E em muitos casos, né, essa combinação de um trabalho de memória, de um trabalho de pesquisa histórica, com esses instrumentos mais aprofundados, né, resultou em avanços muito expressivos e muito significativos. Então, a gente tem, por exemplo, né, todo esse conceito de crimes contra a humanidade, que nós vimos em outras aulas, né? Então, são crimes considerados tão sérios, tão graves, que eles afetaram não só a pessoa que os sofreu, mas também o nosso senso de dignidade humana, né? Aquilo que nós consideramos como algo efetivamente aceito pela humanidade como um todo, né? E esse tipo de crime nunca prescreve e ele também não pode ser objeto de uma anistia. O presidente não pode perdoar alguém que cometeu um crime contra a humanidade. Então, isso serviu de base, né, para se investigar, para se punir uma série de casos de tortura, uma série de casos de desaparecimentos forçados na Argentina, no Chile, no Peru, né? E vocês podem se perguntar, puxa, mas e por que não no Brasil, né? Por que que a gente não aplicou esse tipo de legislação? Embora o Brasil seja um signatário dos Estatutos de Roma, né, seja um Estado parte do Tribunal Penal Internacional, até hoje esse conceito de crimes contra a humanidade, ele não está presente na legislação brasileira. A gente ainda não tem no nosso Código Penal essa especificação. Existe um projeto de lei no Congresso desde a década passada, né, para um novo Código Penal, mas ele ainda não avançou, né? Ele ainda não está completo. Mas
O Brasil se destaca de uma maneira negativa na comparação com os outros países da América Latina, exatamente por não ter feito esse tipo de atividade, exatamente por não ter feito esse tipo de processo judicial, né? Ao contrário do que fizeram Argentina, Chile, Peru, Bolívia, praticamente todos os vizinhos do Brasil fizeram, Uruguai, né, fizeram esse tipo de julgamento e colocaram na cadeia não só militares e policiais de média patente, né, ou de baixa patente, mas também, em muitos casos, generais, também, em muitos casos, os próprios chefes de Estado que haviam comandado aqueles países durante o regime autoritário. Então, isso aconteceu, por exemplo, com Pinochet no Chile, isso aconteceu com Fujimori no Peru, com Videla na Argentina. Não? Então, esses países avançaram muito em termos de como foram esses julgamentos, né? E acabaram influenciando também essa própria modificação do direito internacional, né? A criação do Tribunal Penal Internacional, ela é também fruto de todas essas mobilizações políticas e jurídicas na América Latina, né? E ela está também bastante influenciada por tudo aquilo que estava acontecendo na região. E ela vai ter um impacto muito profundo na África. Por exemplo, no caso da África do Sul, a gente tem, junto com a Comissão da Verdade, também um processo de negociação política muito complexo, que vai reservar para essa minoria branca da África do Sul, que é alguma coisa em torno aí de uns 15% da população, uma série de garantias políticas, que eles vão ter, por exemplo, uma representação mínima assegurada no Congresso, de que eles vão ter cargos no Poder Executivo, exatamente para que eles não sejam totalmente excluídos do poder político por uma maioria negra. E junto com esses acordos, né, vai acontecer também uma série ali de julgamentos. Tem em torno de 5 mil pessoas que foram para a cadeia na África do Sul por conta de crimes cometidos durante o apartheid. Agora, a crítica ali desse processo na África do Sul é que, em geral, quem foi preso foram as pessoas de baixo e médio escalão, né? Os sul-africanos não prenderam os presidentes, não prenderam os ministros, os generais, né? Prenderam o soldado, o sargento, o capitão, as pessoas que executaram aquelas ordens que vieram de cima, né? Mas que não tinham sido efetivamente as pessoas responsáveis por criar aquele sistema. Então, tem aí também essa lacuna em termos de justiça, né? Comparando a África do Sul com os países da América Latina, onde isso aconteceu de uma maneira mais profunda. E temos os casos da Europa Oriental, né? Daqueles países que tiveram regimes comunistas durante a Guerra Fria, que fizeram uma transição para a democracia nos anos 90, né? Mas que essas transições não envolveram processos judiciais, né? O que elas envolveram foi uma mudança no aparato do Estado, muitas demissões, né? Muita gente que perdeu o emprego, mas não essa questão das prisões, não essas questões dos processos judiciais. E, de maneira geral, o tema das comissões da verdade também não fez muito sucesso na Europa Oriental, né? Eles não seguiram esse tipo de caminho, né? Talvez porque lá tenha sido regimes, né, que duraram muito tempo, né? Foram 45 anos, às vezes, os regimes comunistas na Europa Oriental. Então, todo mundo fazia parte do regime, né? Era mais difícil você fazer uma separação entre quem era responsável e quem não era, né? Cada sociedade tenta encontrar ali o seu caminho para lidar com esses traumas do passado. E nunca é uma coisa fácil. A gente não tem, né, um roteirinho pronto ali do que tem que ser feito. Cada país tem seu próprio trajetória, cada país tem seu próprio caso com relação a tudo isso. E, bom, além dessas questões mais diretamente ligadas, né, às investigações, sejam elas por meio de comissões da verdade, sejam elas por meios de tribunais, de julgamentos, né, a gente tem também algo muito forte nos processos de justiça de transição, que é a ideia da construção de memoriais e a ideia da construção de museus, né? De que esse trabalho da memória, ele não deve estar restrito
a esse âmbito institucional e que ele acontece também dentro ali de uma escala maior, né? Então, em muitos casos, as comissões da verdade, nos seus relatórios finais, além de contarem essas histórias, de resumirem esses testemunhos, né, elas fazem recomendações. Elas dão conselhos aos governos sobre aquilo que eles têm que fazer, né, sobre aquilo que eles devem executar para colocar isso em prática, né? Em muitos casos, essas recomendações passam pela ideia da construção de museus, da construção de memoriais. Então, ali no slide, eu coloquei uma foto do Museu dos Direitos Humanos do Chile, que é um museu feito exatamente por recomendação dessas comissões da verdade. No caso chileno, eles tiveram três comissões da verdade. Eles tiveram uma primeira, logo ali na transição da ditadura Pinochet para a democracia, mas o trabalho dessa comissão não foi considerado suficiente e depois fizeram mais duas, né, para aprofundar ali o que tinha sido feito. Então, a ideia é você criar um museu ou algum tipo de monumento que ajude a contar essa história do período autoritário, que ajude a contar essa história do período do conflito armado, né, e que fique ali como uma lembrança de todo esse período. Então, por exemplo, pode ser um museu que conte a história da ascensão e queda de uma ditadura e de quais foram ali as principais violações de direitos humanos cometidas por aquele regime autoritário. Ou pode ser a história de uma determinada ideologia política. Né? Na África do Sul, por exemplo, eu visitei o Museu do Apartheid, que conta de uma maneira muito precisa, com muitos detalhes, né, como é que o Apartheid foi criado, como é que ele se desenvolveu, né, como é que ele funcionava em termos jurídicos, como é que ele funcionava ali em termos, né, daquele desenvolvimento todo, né? Pode ser também alguma coisa mais ligada ao uso que aquele prédio, que aquela construção teve durante aquele período autoritário. Então, por exemplo, em São Paulo, né, a gente tem um memorial, um memorial da resistência, que foi construído ali na antiga prisão do DOPS, na cidade de São Paulo. Então, esse memorial você pode visitar, é um memorial muito legal, eu recomendo. Ele fica no centro de São Paulo, perto da Estação da Luz. Então, você vai, por exemplo, no que eram as antigas celas dos prisioneiros, você coloca um fone de ouvido e você ouve testemunhos deles, né? Você ouve ali um relato deles contando, né, como é que era estar preso ali no DOPS, né? E, claro, como qualquer museu, eles recebem muitas visitas de escolas, eles organizam debates, organizam eventos culturais, lançamentos de livros, né, coisas assim. Então, tem esse papel educativo também, né? Além de reunir uma série de objetos, além de reunir ali uma série de documentos históricos, né, que também ajudam a contar essa história, né? E, bom, pode ser um museu, pode ser também um monumento, né? Pode ser uma estátua numa praça, pode ser ali uma construção que simbolize alguns desses fatos traumáticos, né? Então, por exemplo, na Argentina tem parques em que cada árvore representa uma pessoa que foi assassinada pela ditadura naquela cidade, né? Então, isso tem também ali um simbolismo muito forte, muito grande, né? Ou pode ser como a gente tem em alguns lugares, né? Por exemplo, aqui no, na Cinelândia, no Rio de Janeiro, a gente tem um pequeno memorial para os militares que foram perseguidos pela ditadura, né? Porque houve também ali muitos deles que sofreram essas perseguições. Então, tem uma lembrança a eles ali na Cinelândia, né? Ainda que, de maneira geral, aqui no Brasil, a gente não tenha avançado muito também nessa questão das construções dos memoriais, né? E a gente nem tenha mudado muito o nome de rua, o nome de viaduto, de praça, o que seja, né? A gente ainda tem vários desses nomes aqui na cidade do Rio, ou em outras partes do Brasil, que prestam homenagens a esses líderes da ditadura, né? Aos generais que comandaram a ditadura, ou, enfim, a outros militares que estavam envolvidos nesses processos todos, né?
E, bom, isso é uma questão com a qual vários países se defrontaram, né? O que você faz com os nomes dos obradores públicos quando termina o período autoritário? Vamos pegar o caso da Alemanha, por exemplo, né? Quando a Alemanha se reunificou, ela mudou muitos nomes que homenageavam líderes comunistas. Então, por exemplo, não tem mais uma Avenida Stalin, né? Não tem mais estátuas do Lenin, né? Isso tudo caiu, né? Mas eles mantiveram algumas homenagens a intelectuais comunistas, principalmente aqueles que eram alemães e que tiveram ali uma história importante dentro do país. Então, por exemplo, tem uma avenida dedicada ao Karl Marx em Berlim. Na verdade, a avenida mais larga, né, de Berlim e da Europa, né? A Avenida Karl Marx em Berlim Oriental. Tem estátuas do Marx, tem estátuas do Engels, né? Mas porque eles eram intelectuais alemães. Tem uma história que está associada ali ao próprio nacionalismo, né? Mas eles derrubaram as estátuas do Lenin, eles derrubaram as estátuas do Stalin, as homenagens a eles, né? Então tem essa discussão do que queria permanecer e do que queria ser derrubado. E que aqui no Brasil a gente basicamente manteve, né? Mudou-se uma outra coisa e tal. Tem uma eterna batalha pela memória. E, bom, além dessa recomendação, né, de se construir museus, de se construir memoriais, a gente tem também uma mudança na questão da educação. Ou a gente tem propostas de mudança na questão da educação, que são recomendações dessas comissões, né, para que se alterem os livros didáticos, para que se alterem os currículos escolares. Então, para que haja ali uma transformação desse material que é utilizado com os estudantes nas escolas. E, bem, eu não sei como é que foi a experiência de vocês, nas escolas com relação a esse período da ditadura. Quando eu era criança, quando eu era adolescente, a ditadura não entrava no nosso currículo escolar, né? Quer dizer, eu terminei ali o ensino médio, né, nos anos 90. A ditadura tinha terminado apenas 10 anos antes. Ainda era alguma coisa muito recente, né? Ainda era uma memória muito presente, né, na história do país, mas as pessoas tinham muita dificuldade em falar sobre isso. Na minha própria experiência pessoal, individual, o que foi mais importante para mim veio da arte, né? Veio, por exemplo, quando eu comecei a ver filmes sobre o período da ditadura, quando teve programas de televisão falando sobre isso. Então, quando eu era adolescente, teve uma série de televisão que foi muito popular, muito importante, passava na Globo, chamada Anos Rebeldes, e que era a história de um grupo de jovens, né, da alta classe média do Rio de Janeiro, que se tornavam ativistas políticos contra a ditadura. Então, eles iam nas manifestações, uma parte deles ia para a luta armada contra a ditadura, né? E aquilo parou o país, né? Isso foi no início dos anos 90. A ditadura ainda era muito recente, e aquilo mobilizou o país de uma maneira muito profunda, né? Para mim foi uma série muito marcante, né? Por esse momento ali de descoberta da política, também porque era uma série que tinha uma produção muito bem cuidada, né? Das roupas, das músicas, que era a trilha sonora. Foi um momento que eu comecei a ouvir a música dos anos 60, que até hoje é uma das minhas favoritas, né? Então aquilo ali me marcou muito. E eu comecei a ler também livros, né, que falavam dessa época, principalmente memórias de pessoas que tinham ido para a luta armada, que tinham sido presas, que tinham sido torturadas, né? Mas, por exemplo, a minha família não gostava de conversar sobre esse período. Quando eu perguntava para os meus pais, eles desconversavam, né? Não queriam entrar ali muito nessas discussões. Só mais tarde, principalmente na universidade, é que eu realmente comecei a ter uma noção um pouco melhor do que de fato tinha acontecido na época, né? Mas muito por essa leitura dos livros de história, por trabalhos acadêmicos, né? E que eu sei que são obras que realmente não chegam na maioria das pessoas, né? Isso é uma coisa que continua muito alheia aí para vários deles. E aí, muito mais tarde, quando eu já era adulto, eu fui trabalhar para a indústria internacional, como vocês sabem, né? E um dos trabalhos mais gratificantes que eu fiz para a indústria foi esse trabalho de memória com relação à ditadura. Então, em 2014, quando se completaram 50 anos do aniversário do golpe de Estado de 64 no Brasil, a gente fez na Anistia um trabalho muito forte de memória, né? Então, eu entrevistei muitos presos políticos que tinham sido ajudados pela Anistia,
A gente gravou vídeos com eles, né? Fizemos manifestações, fizemos um trabalho de rua, que foi muito bonito, foi muito impactante, foi muito emocionante para mim. Eu senti ali contando também um pedaço dessa história do Brasil, né? Um pedaço importante dessa história, né? De como tudo isso ali estava colocado, de como tudo isso ali estava sendo vivido, né? Por uma parcela importante da população. E foi interessante também porque, na época, eu fazia muito essas palestras em escolas e universidades, representando a Anistia Internacional. E eu ia lá, dava a minha palestra, mostrava alguns dados. E depois, sempre quando eu terminava a palestra, tinham pessoas que vinham falar comigo, né, privadamente, e me contavam uma história de família, de um pai, de um avô que tinha sido preso, né? Mas, assim, elas me contavam essa história em privado, né? Porque elas não se sentiam ainda à vontade para falar dela em público, né? Para falar dela ali num espaço ali, num auditório com dezenas ou centenas de pessoas, né? Então, aquilo ali para mim também foi uma lembrança importante, foi uma recordação importante. Então, não sei como é que foi a experiência de vocês na escola, né? Se vocês já aprenderam sobre a ditadura, nas aulas de história, do ensino médio, do ensino fundamental. Mas, para mim, realmente, isso foi algo que veio depois, e não realmente parte de um currículo ali tradicional. E, bem, por fim, nós temos a discussão sobre as chamadas batalhas da memória. O que a gente sabe hoje em dia é que, mesmo esse trabalho das comissões, mesmo esse trabalho dos julgamentos, eles não representam o ponto final nessa trajetória de mudança. Em muitos casos, a gente pode ter uma situação em que, quando esses julgamentos acabem, em que, quando tudo isso chegue ao fim, né, a gente tem uma mudança política no país, que entra em governos conservadores, né, governos identificados com aquele período autoritário, mais próximos ali daquela ideologia, daquele momento de conflito, e que esses governos queiram desfazer o trabalho das comissões da verdade, que eles queiram desfazer o trabalho dos governos anteriores. Então, bom, a gente pode ter um discurso público que é completamente diferente, né, do que foram as comissões da verdade. Pode ter um discurso público de valorização daquele momento do regime autoritário, de dizer que ele foi, na verdade, uma coisa boa para o país, porque ele garantiu a segurança, porque ele promoveu o desenvolvimento, porque ele deu ao país um prestígio internacional maior, né? O que seja. A gente ouve esses argumentos em muitos países, né? Isso é muito frequente aqui no Brasil, onde existe um nível de apoio ainda bastante considerável para o período da ditadura militar. Me parece que, sobretudo, ligado à questão econômica, né? Foi um período de crescimento econômico muito acelerado. Isso deixou boas lembranças em muitas pessoas, particularmente numa classe média, uma classe média alta, que foi o grupo mais beneficiado, do ponto de vista econômico, social, para aquele regime. Eu vejo muito isso na minha família, né? Por exemplo, os meus pais tiveram, no período da ditadura, uma vida econômica muito mais próspera do que eles tiveram na maior parte do período da democracia. Então, para eles, isso é um diferencial, né? Ou eu vejo, por exemplo, em países como a China, né, no qual eu tenho trabalhado muito, em que tem toda uma admiração pelo Mao Zedong, pelo período mais duro, né, do comunismo na China, por questões ligadas ao desenvolvimento, por questões ligadas ao prestígio internacional do país, né, e que até hoje estão muito presentes, né, até hoje estão muito fortes ali na vida pública chinesa. E a gente tem isso em praticamente todos os países, né? Vamos olhar, por exemplo, o caso da Rússia. Como é que a Rússia lida com a questão ligada, né, à Segunda Guerra Mundial, ao stalinismo? A gente vai ter agora, na segunda-feira, no dia 9, as cerimônias, né, de comemoração do fim da Segunda Guerra Mundial na Rússia. E, assim, vocês podem estar preparados ali para uma enorme exibição de admiração pela União Soviética, pelo Stalin, né, pela vitória dele sobre o Hitler, né? Tudo isso vai estar sempre ali muito presente. Então, o meu ponto para vocês é que essas batalhas públicas sobre a memória, sobre os significados da história, elas nunca terminam. E eu diria que hoje, com relação ao que eu pensava há 7, 8 anos atrás, né, quando eu estava muito envolvido
com esses processos da Comissão da Verdade aqui no Brasil, é que as mudanças deles são mais difíceis do que eu pensava. São mais frágeis, são mais efêmeras, né? O tempo inteiro a gente tem ali essa disputa entre forças que têm uma interpretação diferente daquela história e que acham que não deveriam ter ocorrido punições, né? Ou que acham que a melhor coisa era dar uma anistia para todo mundo e vamos tocar a vida para frente, né? Fazer coisas desse sentido. Então, é muito também isso, né? Qual é o momento histórico que a gente está vivendo, como é que isso vai se refletir dentro dessas guinadas políticas, dentro dessas disputas pela memória. E com isso eu encerro a parte positiva da aula e abro agora para as perguntas e comentários de vocês. O que vocês querem saber, o que vocês pensam sobre isso e como é que vocês veem todos esses fatos. Perguntas, dúvidas, comentários? Tem um comentário do Arthur aqui no chat. Está dizendo que quando ele visitou o Forte do Copacabana, ele ficou impressionado porque não tinha referências negativas à ditadura, né? E era mais uma exposição de exaltação dos militares. É, Arthur, isso é o que você vai encontrar em qualquer museu militar do Brasil, né? Em geral, eles não falam do período da ditadura, causam mal-estar, né? Tem essa dificuldade toda. Agora, no governo Bolsonaro, virou uma questão bastante controversa, né? Quando os militares querem comemorar o aniversário do golpe de 64, né, o que eles fazem com relação a isso, né? Mas sim, é verdade, né? O que a gente tem aí é essa dificuldade muito deles de dar a sua própria interpretação do que aconteceu no período da ditadura. E tem uma divisão muito grande, uma separação muito grande entre o que é a memória civil e o que é a memória dos militares daquele período. E é interessante, né? Quer dizer, depois eu já adulto, né, estudando isso, pesquisando isso, e eu fui fazendo ali um contraste com a experiência da minha própria família, que é uma família bastante próxima dos militares, né? Na época da ditadura eu tinha vários parentes militares. Então, quando eu era criança, eu ia à praia com os meus pais, na Escola Superior de Guerra, na URCA, né? Porque tinha lá um tio da minha mãe, na aeronáutica, que tinha arranjado uma carteira para gente, um negócio assim, né? E quando eu era criança ainda era ditadura, né? Então, assim, é muito louco parar para pensar isso, né? Na ditadura militar brasileira eu ia à praia na Escola Superior de Guerra, né? Assim, é muito curioso, né? Mas eu acho que isso é importante porque a gente ouve a palavra ditadura e parece que é alguma coisa muito distante, né? Parece que é alguma coisa que está muito longe do cotidiano das pessoas. E na realidade não é assim. Deixa eu contar uma história para vocês. Uma história que aconteceu comigo durante as audiências da Comissão da Verdade. Eu estava lá acompanhando pela Anistia Internacional e num dos dias em que eu fui acompanhar os depoimentos, a pessoa que estava prestando testemunho era uma antiga chefe minha, uma historiadora chamada Dulce Pandolf. E a Dulce, eu sabia que ela tinha sido presa política, que ela tinha sido torturada, ela já tinha me contado essa história. E eu fui lá ouvir o depoimento dela, que foi muito bonito, que foi muito emocionante. E num certo momento ela conta quem foram as pessoas que a torturaram, né? E uma das pessoas que ela citou era o pai de uma amiga minha, que eu conheci também, né? Quando eu o conheci, ele já era coronel do exército, já estava na reserva. Mas quando ele torturou a Dulce, ele era um jovem tenente. Ele era alguém ainda no início da carreira, né? E quando ela disse lá o nome dele, né, aquilo foi um impacto muito forte para mim. Eu sabia que ele tinha sido torturador, né, isso já era uma coisa pública, mas eu não sabia que ele tinha torturado a minha amiga. Então, por que que eu gosto de contar essa história? O que que é uma ditadura? O que que é um regime autoritário? É um tipo de governo no qual o pai de uma amiga sua tortura a sua outra amiga. Essas pessoas não vieram de Marte,
elas não são monstros, elas não são pessoas que vêm ali de uma outra parte do planeta. Elas são as pessoas com as quais a gente convive no cotidiano. Elas são os nossos amigos, elas são os pais dos nossos amigos. E elas estão ali muito marcadas, né? Dentro de todo esse cenário. Então, essa história sempre me emociona muito, né? Acho que ela faz a gente parar para pensar sobre a dignidade humana, né? Sobre as coisas que nós, seres humanos, somos capazes de fazer uns contra os outros. Mais perguntas, mais comentários? Bom, eu coloquei aqui no chat o link para a próxima aula. Vai ser um link diferente do que a gente estava usando agora. E vai ser a nossa última aula, não? Então, a gente encerra o curso com ela. Vamos discutir a questão dos direitos humanos relacionadas à pobreza, à desigualdade, à mudança climática, né? Então, mais esses temas aí sociais e ambientais. E já vou passar para vocês o que vai ser a P2, né? Que vai ser a última avaliação de vocês. Ela vai ser um trabalho de grupo, entre 2 e 5 pessoas em cada grupo. Vocês vão me mandar por escrito, por e-mail, e pode ser qualquer tópico que a gente tenha abordado no, ao longo do curso, ou um desdobramento, né? Um tópico que eu não tenha visto com vocês, mas que vocês queiram discutir. Então, quando vocês formarem o grupo, escolherem o tema, me passem um e-mail, me mandem uma mensagem, só para eu confirmar se está legal, se não tem ali nenhum problema, e a gente segue adiante com isso, ok? Então, uma boa semana para vocês e a gente se vê na sexta-feira que vem. Ah, limite de página do trabalho, até 10 páginas. Maurício, bom dia. E Bom qual dia. será o prazo para o trabalho? Vocês podem me entregar até o fim do mês de maio. Se eu não me engano, o final oficial do semestre acho que é 28 de maio. Vou checar isso com vocês e passo na aula que vem. Tá ótimo, obrigado. Obrigado, então, pessoal. Uma boa semana para vocês e até sexta-feira.